Como é que é, pessoal? Daqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez WWE 2K16, mais um episódio da nossa série favorita no canal e vamos continuar a distribuir fruta. Amigos, não sei se viram o último episódio, a meia da semana, foi épico. Se perdeste, passa lá e vê, porque vais curtir. O Sil já tem roupas novas, como vocês podem reparar, fiz a estreia delas no episódio meio da semana, e a coisa correu muito bem. Vamos ver se temos combate já contra Xavier Woods. E vem ele, último nível, o mais perigoso, Cells Nation, motherfucking. Oh yeah, let's do it, my friends. Xavier Woods é um adversário que é a primeira vez que luto contra ele. Daí ser interessante, amigos. Mais interessante. Curto. Xavier, e como é que eles dizem Xavier? Amigos, eu vou dizer Xavier Woods. Não é Xavier, Xavier. Fuck that, man. É o Xavier, melhor. Percebem? A equipa de apoiantes, o Xavier, não tem? Ele pertence aos New Day, aos Son of a Falcons dos New Day. Vamos embora. Vou começar já aqui a aquecer as mãozitas. Aquela maneira épica. Ai, mãezinha com o arranque do nariz. Achei, então agora vais começar aqui com truques. Ah, bacanas, não, és maluco de cabeça. Ui, já deste para o teu pé na cabeça assim dessa maneira? Ui, too late. Too fucking late. Ui, já começar com pinas? Está maluco, né? Ele não tem conhecimento que o Silas é o OP safar-se dos pins. Então toma lá disto. Pronto, a manica esperto, na boca, meu. Com 41% não há vacância. Tu, anda cá, meu. Oi? Isso. Olha aqui o que é que eu tenho para ti. Oh my god, uma espécie de tornado DDT. E começámos já bem assim o combate. Já estou a gostar dessa situação. Oi? Oh, que mentira. Mas porquê? Tem as calças rotas, eu? Olha, tem as calças rotas. Ah não, é que eu mesmo. Olha, não dá para safar. Aham. Ah, certo, então. Está certo. Está certo. Oh, shit. This match is being televised around the world in 18 languages. Ah, vai ele safar. Yeah, meu. É uma cena do comando, meu. Eles gostam-se muito de safar. Outra vez? Ui, não tenho cenas para me safar. Já fui. Rápido, por favor, meu. Tem que recuperar. Isto aqui será como? O que é que eu terei que subir, amigos, para isto recuperar mais rápido? Isso é que eu não sei, meu. Já me disseram nos comentários, já não me lembro. Fica bem, amigos, só verem. Ui, aquilo dos chafanços para subir mais rápido. Oh, my God. 85. Oh! A sério? Tá quase. Eu lá vendo o palpinho só. Sem má primeira, mano. Anda cá agora que já consigo safar. Xavier Woods is a nice. Aqui, o que é que eu tenho aqui para ti? Repara bem. Na boca. Boo! Ah, não gostas? Está aqui. Aí eu é que parei. That strike hit the spot. There's no way he could have avoided that blow. Toma lá isto. Só para não dizer que este parte vai um tom polidriver. BOOM! Finisher? Stunner! Oh meu Deus! Acabou para ti. É, acabou para ti.
Se ganhasse um combate, quando eu ganhei num combate na WWE, 2K16, com uma assinatura e um finisher, liguem. Acordem-me que eu devo estar a sonhar. Porque é mentira, amigos, não dá, é impossível. Ele está todo vermelho e tal, mas é mentira. É mentira. É mentira, meu. O capitinho. Temos três estrelinhas do combate, amigos. Deixa eu ver o que está aqui a passar um pouco mal. Aí está ele, já se está a safar. Eles, estes gajos, a safar, isso é uma doença. Toma. Olha para isto. Que ninja, meu. Que ninja, nesse momento não consegui safar. Ui! Olha ele fazer pin. Não? Yeah. Ele curte fazer pin. É uma cena que ele diverte, ó. Eu safo-me sempre à primeira, mas ele continua. Ele continua. Not today! Anda cá agora que agora. Já te agarrei! Já te agarrei! DDT! Oh! Assim tá bem, Jesus! Ah, cala-te! Eles safam sempre deste truque, meu! Então, porquê que Duran desiste? Se eles fazem isso? Porquê que eu também me pergunto às vezes, meu? Sai daqui, meu! Sai daqui! Bora, Jesus, vamos pôr aqui na assinatura. Será que o Jesus consegue já acabar com o combate? Acho que não. Olha. Toma. Ah, cala-te. Não tem assinatura, não tem estamina. Olha o homem do esparguete. Oh, e parte uma cabeça, meu. Ah, nenhuma. Eu odeio que me parte uma cabeça. Já me estás a enervar, meu. Vais pagar por isto, não sei se sabes disso, mas vais parar. E é já! Shock Slam! Motherfuckings. Shock Slam Motherfuckings. Então agora vais lá aqui com um truque mesmo daqueles por os dedos. E agora um pinpal mesmo má bacana, bora. Tem que acabar com ele, Sorabe. Partiu uma cabeça, meu. Hã? Hã? Winner by way of pinfall. Vai buscar. Vamos lá, diz. Vai-te embora daqui, ó chouriço. Vai-te embora daqui, ó chouriço. Isso será um pouco já me vai fazer dar ponto na cabeça. Olha, já estou bacana? Ah, não, estou lixo de sangue. E já tenho sangue pelos olhos. Sei lá para onde é que eu tenho sangue. Aham. Está feito em bem combate, amigos. Vamos ter um segundo neste episódio, claro. Obviamente, épico de domingo. Deixa aquele apoio épico também, amigos. Não se esqueça um likezão. Sexta-feira houve uma live épica, como sempre. E no sábado, ontem, houve um episódio épico também de NBA. Por isso este canal é o canal que é épico, né? Porque é tudo épico, só pode ser épico. Brutal, brutal. Vamos embora. Vamos aqui simular aqui o resto dos combates. Vou-vos dizer... Oi? Ah, sério, eu tenho que ir ao combate com o filho do Finn Balor com o Adam Rose, amigos. É chegar lá e... corta esta parte. Fuck that. É verdade, amigos. Para que é que estamos a ver aquilo? Já sabe o que é que acontece. É a simulação. É ver o combate deles para poder entrar. Mas o Sousa não vai ficar assistindo. Nos episódios a gravar é uma perda de tempo, acho, amigos. O Sousa vai cortar sempre essas partes. Depois no fim entra no ringue, começa a refilar com ele e não se passa nada. Não adianta trazer para vocês. É perder tempo de episódio, vamos ver. Vamos aqui ver quem ganhou, quem perdeu. Stardust perdeu com o Titus O'Neil. Eu ganhei o Xavier Woods. O Finn Balor ganhou o Adam Rose. O Jack Swagger perdeu com o Hideo Itami. Ah, e o Sin Cara também lutou. Mas foi o Hideo Itami que ganhou. Neste triple foi de motherfuckings em Grupeito. Sami Zayn perdeu com o Taylor Breeze. Rusev ganhou o Neville. E o Fandango perdeu com o Kevin Owens. Brutal. Vamos embora para uma Friday Superstars. Terminar este episódio de... domingo, com mais um combate contra o Finn Balor, será? Vamos ver. Parece que vamos ter combate contra o Finn Balor. Não sei como é que está as contas comigo e com ele, mas acho que ainda não perdi com o Finn Balor. Será que perdi? Já não me lembro, amigos. Se vocês souberem, recordem aí da situation. Mas já fiz pelo menos uns 2, 3 combates com o Finn Balor. Já. E eu acho que ele levou sempre na boquinha. Por isso, este também não deve fugir à regra. Vamos ver o que acontece. Ver o que é que... Dá WhatsApp. Oi? Já começa assim? Só está no ringue à minha espera? Ah, certo. Cá para mim você ia atacar de trás.
O que é que vocês acham? Não. Olha. Olha, olha, então começas. Estás muito nervoso, já vou estar contra ti. E os gajos odeiam-se mesmo, meu. Não odeiam? Não odeiam? Ah! Já começaste, uma vez que já começamos todos com uma signature. Então não sabes, então vou já aplicar aqui a signature aqui fora do ringue. Olha aqui, o que é que eu tenho para ti? Calma, ainda não acabou. Manda-te. Toma. Stunner! Anda, levanta-te, levanta-te quase ali para dentro do ringue. Eu tenho contas para estar contigo. Olha, olha, caiu. Nem te aguentas em pé, meu. Nem te aguentas em pé, ok. He doesn't want to do this outside the ring. Well, I don't blame him. Keep the action inside the ring. That's where you're going to win this thing. I can't tell. Já lhe parti a cabeça. Jesus Christ. Stop this fight? Então peraí. O que eu tenho aqui mais para ele? Olha, olha se fosse. Ah, too fast da ganda tanga, meu. Já foste. Ai, como é que eu não me safei, meu? Costumo me safar tão bem nestes truques do canto. Oi? Olha, olha. Truque é este? É assim o signature dele? E depois é. Jesus Christ. Eu não consegui safar. Ainda por cima, meu. Finn Balor está muito maluco. Já me está a aleijar. Ah, come on, Seals. Levanta-te lá, por favor. Agora vai fazer pinfall, será? É logo à primeira, Zé. Calma. É logo à primeira. Este é um hashtag logo à primeira. O que é que vocês acham? Logo à primeira. Um hashtag aí para toda a gente escrever aí do... dos comentários. Oi! Ui, agarrou-me. Isto não foi o finisher dele. Sai. Seus, espera daí, meu. Seja maluco. Olha, olha. Ah, too late, senhor árbitro. Oh my god. Oh, eu disse que era logo à primeira, foi à segunda, amigos. Tive duas oportunidades, consegui à segunda. Meu Deus. Estava até cansado. Oh, maladiz. Estás à rasca da cabeça ou tu vais ficar ainda mais? Bora, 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 Seals, bora, bora, bora. Toma na boca. Toma lá. Ai, é que massacre. Aquela cabeça deve estar feita num 8, meu. Que massacre do Texas. Ah, sério? Eu safai, mano. Isso? Isso? Bora, Seals, bora, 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 já ganhaste? Isso! Dá-lhe mais uma, dá-lhe mais uma. Oh, mal, isto. Anda cá. Anda cá, mano. Ah, sacana, vai safar. Oh, shit. Oh, shit. Já foste, tão maninho, já foste. Não tens hipótese contra mim, ó, Finn Balor. Eu acho que já devias ter apercebido isso, meu. Tu não tens hipótese contra mim. Ui, parece que ele vai safar. Já sabia. O movimento estava para safar. Como é que é possível? Agora virou o jogo. Agora virou o jogo. Agora está difícil é para mim, amigos. Logo à primeira. Até não disse que o hashtag deste vídeo era logo à primeira. É disso, amigos. Isso, vocês não querem acreditar, se eles é mesmo ninja a safar-se. Ai, já estamos tornados de DDT. Ah, aquela cabeça. Meu Deus. Oi, levanta-te que eu tenho aqui outra coisa para ti, olha aqui. Shockslam! Vai buscar. Ai, buscar. Já acabou, nem preciso fazer o finish. 1, 2. A sério, meu. Que son of a fucking que a cabeça partida leva uma assinatura destas, meu. Oh my god. Oh my god, meu. Dá-lhe na boca, Seals. Isso. Agora fica aí no chão um bocadinho que é para eu recuperar a stamina como deve ser. Já me disseram que também fazer o cover com mais stamina
E fazer os truques com. Olha! O gajo está ninja! Olha! O que é isto, meu Deus? Eu carreguei no... para fazer o truque, olha, ainda me parte as costas! Estou fuck, não estou? Acho que sim, bora. Seu safado, por favor. Mesmo à conta! Mesmo à conta! Estou sem stamina outra vez. Tonight, Curly, leva uma stamina toda estes pontapés. Assim é que ele vai se levantar bada rápido e não me dá tempo para recuperar a stamina, amigos, né? Vou ter que dar assim. Oh meu Deus, e dá-me ele o truque especial dele, não. I can't believe everything that's transpired. Oh, o finisher dele, ele ainda está a guardar o finisher, porque isso é ainda mais engraçado. Come on, dá uma oportunidade de safar. Dá uma oportunidade de safar. Too late, meu. Aí acabou comigo já. Fiz o finisher, acabou comigo. Não tenho hipótese. Também não vai aparecer. Já sabia. Ai, como é que é possível, amigos? Eu tive tudo para ganhar este combate! Damn shit! Finn Balor a provar porquê é o detentor do título. Foi uma grande luta, amigos. Parece-me a mim que foi um grande combate. Bastante reunido. Qualquer um podia ser vencedor. Saiu o Finn Balor. It's a big win for him, ladies and gentlemen. I'll tell you what, Cole, I can watch those two go at it each and every week. What a Finn Balor, enquanto eu não lhe tirar o título, ele não descansa, não é, amigo? Eu acho que sim. Eu acho que enquanto não lhe tirar o título, ele não vai descansar de todo. Vamos lutar para isso, amigos. Não é com esta derrota que vamos ficar afastados do que quer que seja, por isso. É uma questão de tempo, de episódios da WWE com a tua companhia. Que o teu apoio, acho que vai ser possível rapidamente chegarmos ao título que tanto queremos, amigos. Só resta deixar aquele likezão magnífico. Já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui.